Oi, meus amigos, tudo bom? Como vocês estão? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E hoje estou aqui com a caçadora que atira dardos e vamos mais alguns dados dela para vocês ficarem bem inteirados aí, sabendo como funciona. Pessoal, essa aqui é a caçadora. Caçadora é uma carabina de PCP, de ar comprimido, que atira chuminhos, né? Ela atira tanto os 4,5, 5,5, 6, 6,35, 9 mm. Então, uma arma top de linha. Foi uma arma desenvolvida para abate, para caça, né? Então, arma multiuso, funciona bacana mesmo. E vamos lá a essa daqui. Essa aqui é a caçadora leve, percursor de 3,5 mm. Percursor 3,5 mm, pessoal, é o que tem melhor resultado, melhor rendimento com esse cilindro aqui, tá? Gera 67 joules, 65 joules com chumbo pesado e com chumbos leves atinge 42, 47 joules, então gera muita energia com chumbo leve também, tá? É uma arma que já vem com cano de 12 polegadas 5,5 e tem supressor, tá? O supressor tá aqui. Né? Tá aqui o supressor, basta você ter o supressor aqui, colocar uma mola, um abafador, pode colocar ali, isso aqui chama supressor sobre cano. Também tem um handguard aqui que você pode colocar e pode retirar. Para você, para que serve isso aqui? Para você colocar laser, colocar lanternas, então é bem bacana nessa caçadora. Mas ultimamente a gente está tendo muita pergunta, muita curiosidade a respeito da caçadora que atira dardos tranquilizantes, que é utilizado para fazer a captura de animais silvestres ou mesmo animais exóticos, né? Então o pessoal faz estudo a respeito disso, então me pergunto por que a caçadora, querendo ou não, é uma arma de ar comprimido que você pode colocar o cano para tirar dardo, que é um acessório, a pessoa escolhe, que é cano de 80. Vou consertar uma coisa que eu falei no vídeo anterior. Esse cano aqui é de 80 centímetros, tá? Cada palmo meu é 25, um. Dois, aqui daria 50, então aqui tem mais 25, vai dar mais ou menos aí 80 centímetros. Esse aqui é o maior cano que tem, que pode ser utilizado na caçadora. O maior que isso fica ruim, tá? Muito ruim de manobrar. Então é um cano que dá precisão, um cano de inox, liso, polido, que não estraga o seu dardo tranquilizante. Esse aqui é um calibre 11 milímetros, tá? É o único que a gente trabalha. Mas muita gente tem perguntado se dá para utilizar como arma de caça e de pesca também, utilizando esse sistema aqui. Sim, dá. Se vocês têm curiosidade, digite no YouTube aí blowgun fishing, que é para quem pesca. Então dá para pescar. Você vai ver muitos vídeos da pessoa pescando com blowgun. Blowgun é zarabatana, que atira com a boca. E também tem um rapaz, tempo de gente aí, blowgun hunting, o nome dele é Tim, né? Ele caça urso com um blowgun. Ele caça urso. Ele abate o urso com blowgun. Se ele consegue abater o urso atirando com a boca, imagina se ele não vai conseguir abater com a caçadora, tá? Caçadora é uma arma de chumbinho que é adaptada. Você pode atirar dardos, pode atirar flecha, uma infinidade de coisas aí que você pode atirar com ela. Realmente ela é muito funcional. Mas vamos ao que interessa, que são os testes que a gente fez, tá? Não existe tecnologia disso aqui para armas de ar comprimido, né? Existe o blowgun para atirar com a boca, mas com uma arma na potência da caçadora, não existe. Então a gente tem que fazer. A Sandra fala que eu pareço menino, que eu fico mexendo, modificando, testando, melhorando, que eu pareço uma criança. Realmente eu sou uma criança crescida, mas quando a gente vai atrás disso, porque alguém já perguntou pra gente se dá ou não para fazer. Então a gente vai atrás e fala, dá para fazer e não dá. Geralmente eu começo com o que eu conheço. Então, nas pesquisas no YouTube, que é a nossa maior escola, nosso maior patrimônio hoje da atualidade em termos de conhecimento, porque tem tudo no YouTube, descobri como fazer os dardos para blowgun. Porém,
Quando você utiliza esses dardos na caçadora, eles não aguentam, tá? Porque a força da caçadora é muito, muito grande. Fiz dois dardos para tirar o alvo, tá? Os dois dardos para tirar o alvo, eles não têm broadhead, ou seja, ele não tem aquela ponta de flecha na frente, então são uma ponta fácil que você entra e sai. E fiz aqui a pena, vamos dizer assim, né? A pena como se fosse uma flecha, né? Fiz de cartolina, né? De papel, com cola, adesiva e tudo, passei e fiz um mais grosso e um mais fino para fazer os testes. O que entra mais apertado no cano é o que tem mais velocidade e dá muita velocidade, porque ele aproveita bem o ar, né? Então, vocês têm uma noção. Fiz um diâmetro menor. Ele deu 130 ou 160 FPS, tá? Com o que entrou mais apertado, o peso é o mesmo, tá? O peso é o mesmo. O que entra mais apertado deu 296, não lembro agora de cabeça, o outro deu 308 FPS. Isso gera 45 joules. Deve ser isso, porque ele pesa 168. Mas vamos colocar 40 joules, tá? Era uma arma que atira chumbinho de 1 grama com 42, 45, então ela aproveita todo o ar. Então, mesmo que ela atirando o chumbinho atirando isso aqui, a potência vão ser bem semelhantes, tá? Duas coisas que eu detectei aqui. Não precisamos, isso aqui é uma vareta, isso aqui é um aro, aquela vareta de aro de bicicleta. Não precisamos de um dardo tão comprido assim. Podemos ter um dardo da metade do comprimento. Como a arma tem muita força, podemos utilizar o aro de moto, ou seja, um aro metade do tamanho aqui, com mais peso, mais grosso, mais resistente, né? Agora, a dúvida é isso aqui. Como a gente vai desenvolver isso aqui? Essa é a dúvida cruel, porque a gente tem que desenvolver uma coisa que seja fácil de utilizar, seja barato, que a gente possa fazer em casa. Tá difícil, eu não estou conseguindo descobrir nada não. Porque o papel, quando você atira, ó, ele estoura, ó. Ele estoura, ele não aguenta. Passei fita, passei cola e estourou, tá? Um que aguentou mais, né? Um aguentou um pouquinho mais, mas estoura. A grande realidade, a gente tem que saber agora como é que vai fazer é o que está dando mais trabalho, é as penas, tá? Lembrando, para quem é veterinário, que vai utilizar para tirar dardos tranquilizantes, você tem que colocar aqui por trás. Tem que colocar aqui por trás. Porque as penas são feitas de lã, são tipo uns fios de lã. Você tem que colocar aqui por trás, é por trás que você coloca para dar estabilidade na seta. Você não consegue colocar aqui pela frente, tá? Agora, para quem vai atirar com blowgun, você pode colocar pela frente. Se a seta aqui, se a pena aqui for macia. O que que eu pensei? Eu pensei em fazer em nylon, em forma de cone. E na traseira fazer um o-ring de borracha. Se fizer um o-ring de borracha, você pode colocar pela frente, porque o o-ring ele só vai dar a vedação, você consegue empurrar pela frente, vai estar ali atrás. Então você não precisa tirar e colocar toda hora, tá? Então, para quem vai caçar, para quem vai fazer o abate, para quem vai fazer a pesca, principalmente, eu acho que você dá para pescar tranquilamente, eu acho que esse sistema dá certo. Mas se você tem uma ideia melhor e mais fácil, que possa fazer em casa, fale para mim, comente aí com a gente, que a gente faz aqui também. Tudo isso aqui sou eu que faço, pega ali, vou com um cola e tal, tento. Eu só indico, só mostro para vocês se eu dou conta de fazer. Se eu dou conta de fazer, falo, ó, dá para fazer. Se eu não der conta, falo, ó, não tenta não, vai dar dor de cabeça, tá? Uma coisa que você tem que lembrar aqui na caçadora, que eu não falei nos outros vídeos, a caçadora tem um furo aqui na lateral e tem um furo aqui embaixo no frame. Para que serve esses dois furos aqui? Esses dois furos são para você colocar um parafusinho para você segurar o cano. Você colocou o cano aqui na posição correta, você aperta os dois parafusinhos e você fica o cano praticamente fixo aqui, tá? Então você não vai conseguir tirar. Porque o que que acontece? Quando você está com esse equipamento aqui, que é roscado na ponta do cano, eu vou roscar, é fácil. Rosquei, beleza. Para tirar, sai o cano junto. Tá vendo que sai o cano junto? Então, esse parafusinho é para segurar o cano na posição correta, né? Segura aqui, aí você só vai tirar assim, ó, ele sai. Tá? Então, a gente já pensou nisso há muito tempo, tá aí. Alguns têm, alguns não têm, mas as novas todas têm esse furo, tá? Todas as carabinas novas têm esse furo.
Ah, rapaz, eu acho que é isso aí. Por favor, se você sabe de alguma coisa que a gente possa melhorar para tirar esses dados, comente com a gente aí, deixa aí na descrição. Então, eu acho bom, eu gosto dos comentários de vocês. Muito obrigado e até a próxima. E não esquece de deixar seu like, vai lá e deixa seu like, tá? Eu tô pedindo no final aqui, porque se você chegou até o final, porque você gostou desse vídeo. Então, muito obrigado. Valeu! Foram produzidos três dardos, dois para tirar o alvo, né? Então aqui, ó, não tem nada aqui na frente, só a pontinha. Utilizei cartolina colorida, aqui tá oco, né? Isso aqui é um raio de bicicleta e aqui é aquela parte que parece um parafusinho, tá? Né? Então produzi dois iguais assim, ó. Depois que eu fiz, passei bastante a cola adesiva para ficar bem resistente. Essa aqui foi feita para pescar e para caça, tá vendo? Eu inverti os lados aqui, aqui eu coloquei aquele parafusinho, deixei pontudo, né? Uma broadhead, eu acho que se chama isso. E aqui eu fiz quase que maciço, né? Ali é barbante, coloquei barbante com cola adesiva, né? Que é o cola instantânea. Ficou desse jeito aqui, assim. Materiais utilizados, tá ali, ó, coisa simples que você encontra em casa, tesoura, alicate, uma régua, aro de bicicleta, uma faca, cartolina colorida, adesivo, né, cola adesiva, vamos ver o peso agora da seta. Vamos ver aqui o peso da seta. A seta ficou com 164 grains. Outra ficou com 168. Ou seja, a cor com a cola e a quantidade de papel que você coloca aqui atrás, ele vai ficando de outro peso, né? E aquela é 168. Tá? Não teve muita diferença de peso. Comprimento sim, mas de peso não. Por quê? Porque na verdade eu só inverti os lados aqui do raio, né? Aqui veio pra cá, ficou muito bom. Isso aqui eu vou ver se a gente consegue fazer um teste para pescar. Vamos deletar esse último tiro. Vamos deletar esse primeiro. Então deu uma média aí de mais alto 304, mais baixo 278. Mas é porque esse aqui ficou bem feitinho aqui e esse aqui não, tá?